Glória a Deus. Glória a Deus. Senhor amado, igreja na paz do Senhor Salvador Jesus. Amém. Eu tive muita alegria estar aqui com a família do Senhor Jesus. Amém. Meu Pai, Filho e Espírito Santo está presente. Amém. Eu vou lavar a Deus juntamente com meu filho. Amém. Se tiver algum erro, vivo, vocês me perdoem. Estou muito preparado. Mas quem vai fazer a obra aqui é o Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Bendito é o nome do Senhor Jesus. Eu sei que o necessário é o que eu preciso. Isso é o que eu tenho.